Confira a agenda do final de semana em Tapes. Sexta-feira, a Planet Dance tem damas liberadas até a uma e DJs residentes tocando só as melhores. No Aldeia Pub tem eletrofônica com cover de R$ 5,00. Sábado, no sindicato, tem banda Paraíso, com início às 11 horas e com sorteio de diversos prêmios. Na IAPT, às 11h30 da noite, tem banda Expresso Nativo. No Aldeia Pub tem Brenda e Brian Amaral. Na Planet Dance, os DJs residentes fazem a festa. Domingo, na Praça Rui Barbosa, em frente ao Good Bar, vai ter uma roda de samba com Samba Imperial, que terá início às 8h30 da noite. No sindicato tem Domingão da Mulherada com Embalo Missioneiro e Mulher até às 11 da noite não paga ingresso. No Camping União, durante todo o final de semana, tem a sexta etapa do Campeonato Gaúcho de Pesca. A entrada é gratuita. Se você tem algum evento, envie para o WhatsApp da Lagoa TV. O número é 8240-1564. A agenda é gratuita.